Vai. Ok, pessoal, que merda, esses carros não param de passar, espera o sinal fechar. Ai, eu tô muito congelado aqui, olha aqui. Por que esperar carro passar? Nunca reparar de carro passar aqui. Nem importa. E aí, pessoal de Brasília, aqui é o Harry Lewis, eu tô diretamente de Londres falando com vocês. O que é, palhaço? Tá olhando o quê? Aqui, dia 12 de março, Welcome to the Wii Party! Eu sou o Luiz e estarei em Brasília mês que vem. Caralho, tô esquecendo que eu tenho que falar, peraí. Aqui é o Harry Lewis, você para de me olhar. Aí, obrigado. Fala. Sei lá o que tu ia falar. Fala o que tu quer falar. Não, mas eu tô falando. Continua, tu parou. Eu parei porque você me parou. Por que você me parou? Volta again. A outra vez. Eu estou completamente de novo aqui pra vocês. Não sei porquê, mas esse de novo espaço pra olhar. Enfim. Adoro. Não é pra você adorar nada não, que eu tô ficando puta vida. Eu também, meu irmão tá congelando aqui e tu fica brincando de repetir as coisas. Parte de Europa. DJ André aqui, ele foi na Itália. Vamos lá, faz parte do DJ de novo. Qual é o nome dele mesmo que eu esqueci? Manuel Diego, caramba. Todos vocês no dia 12 de março, mais essa grande